Mesmo depois da desastrosa derrota na Batalha de Midway, os japoneses ainda conservavam a ofensiva na guerra. Era o que eles pensavam, e agiam de acordo. Mesmo após o Mar de Coral em Midway, eles ainda tinham esperanças. E com essa mentalidade, continuaram a se expandir pelo Pacífico Sul, acreditando que ainda poderiam vencer a guerra. Mas foi somente após a campanha de Guadalcanal que eles realmente perceberam que a guerra estava completamente perdida. A perda de 4 valiosos porta-aviões equilibrou o poderio aeronaval entre os beligerantes. Mas em Guadalcanal, o seu exército seria destruído. A Marinha Imperial Japonesa seria cambaleada de tal forma que nunca mais se recuperaria, e o domínio dos céus pelos japoneses chegaria ao fim. Agora eles estavam em completa desvantagem numérica e recuariam desesperadamente até a sua derrota. Guadalcanal é o cemitério do exército japonês. Este é o terceiro episódio da série A Campanha de Guadalcanal. Neste vídeo, falarei sobre os 2 primeiros dias da invasão a Guadalcanal na perspectiva japonesa. Esse vídeo irá completar o episódio anterior onde falei do mesmo evento, mas na perspectiva americana. Recomendo muito conferir. O link está no card e na descrição. E se gostar desse vídeo, deixe o seu like. E considere fazer parte do clube de membros clicando no botão Seja Membro, para ter acesso a benefícios exclusivos aqui no canal. A Guerra do Pacífico não começou bem para os aliados. Desde o ataque a Pearl Harbor até maio de 42, os japoneses já haviam conquistado boa parte do Sudeste Asiático e do Pacífico. O próximo alvo deles era Port Moresby, e pelo jeito seria mais uma vitória fácil. Para apoiar essa operação, no dia 3 de maio, os japoneses invadiram a pequena ilha de Tulag, ao norte de Guadalcanal, e tinham como objetivo instalar ali um porto e uma base de hidroaviões, que seria de grande utilidade para a operação. Em pouco tempo, 12 aeronaves A6M2N e 12 barcos voadores Kawanishi já estavam operando na ilha. Um deles era pilotado pelo tenente-comandante Tashiro Yoshio. No entanto, os japoneses foram barrados pelos americanos na Batalha do Mar de Coral. Com um porta-aviões leve destruído e um grande danificado, eles não tinham mais como apoiar adequadamente a invasão ao Port Moresby, e tiveram que abortar a missão, se concentrando apenas na operação em Midway. Pela primeira vez na guerra, eles tiveram seus planos frustrados. Mas a situação ficaria ainda pior. A operação em Midway foi um fracasso total. Eles perderam 4 valiosos porta-aviões e mais de 200 aeronaves e suas tripulações. Foi um desastre completo, e a Marinha tentou ao máximo esconder a sua derrota, principalmente do exército. Com o desastre em Midway, o Japão se concentraria no Pacífico Sul, visando a Nova Guiné, a Nova Bretanha e as Ilhas Salomão. O general Ryakutake ficaria responsável pelas operações em terra no comando do 17º Exército Japonês. A principal base japonesa na região, Rabaul, seria a sede dessas operações. Mas havia um problema. Os japoneses tinham poucos campos de pouso na região. Foi quando eles perceberam que ao sul de Tulag, uma de suas principais bases nas Salomão, havia uma ilha com uma imensa planície e muito propícia para se construir um aeródromo, Guadalcanal. Se os japoneses construíssem uma pista de pouso ali, poderiam ameaçar seriamente as rotas de suprimentos entre os Estados Unidos e a Austrália. Qualquer embarcação aliada que se direcionasse ao Mar de Coral estaria sujeita aos bombardeiros japoneses. Portanto, depois de fazerem o levantamento da área, no dia 1º de julho, cerca de 2 mil japoneses desembarcaram em Guadalcanal, em sua maioria trabalhadores. E no dia 6, começaram de fato a construção do aeródromo. Assim que chegaram, eles emitiram uma ordem para os moradores locais, de que eles deveriam ajudá-los na construção ou seriam severamente punidos. Os nativos passaram a odiá-los. Com o general Ryakutake responsável pelas operações na Nova Guiné, seria criada em julho a 8ª Frota, que seria comandada pelo almirante Mikawa, um homem experiente e muito educado. O seu objetivo era defender as Ilhas Salomão, enquanto Ryakutake se concentrava em Port Moresby. A sua sede também seria em Rabaul. No geral, os japoneses tinham se organizado para continuarem as suas ofensivas contra o Pacífico Sul. O general Ryakutake não dava importância para a construção da pista de pouso em Guadalcanal, já que ele não acreditava na possibilidade de um ataque americano naquela ilha. Entretanto, o almirante Mikawa previa que o campo de pouso chamaria a atenção dos Estados Unidos, e que eles poderiam invadir a ilha e tomá-lo antes de sua conclusão. Contudo, os grandes líderes da Marinha não o escutaram. Para eles, os americanos não eram capazes de realizar uma contraofensiva antes de 43, pois ainda estavam cambaleados do ataque a Pearl Harbor. Acreditando que não havia perigo, a construção do campo de pouso foi praticamente negligenciada, principalmente pelo exército,
eles não estavam totalmente a par do desastre que foi a operação em Midway, e agiam como se tivesse uma vantagem esmagadora nos mares. Portanto, as tropas que estavam em Guadalcanal eram praticamente simbólicas, pois para eles não havia perigo. A previsão para a conclusão da pista de pouso era por volta do dia 7 de agosto, mas os japoneses se arrependeriam de não terem escutado os avisos de Mikawa. No dia 7 de agosto, os japoneses em Guadalcanal estavam quase terminando o campo de pouso. E enquanto isso, as forças japonesas em Tulagi se preparavam para mais um dia comum. Foi quando às 6h13 da manhã, a ilha seria severamente bombardeada por navios americanos. Pouco depois, surgiram dos céus dezenas de bombardeiros de mergulho, que atacaram os hidroaviões que estavam ali estacionados. Os japoneses tentaram desesperadamente salvá-los, mas já estavam em chamas. Um dos barcos voadores conseguiu ligar seus motores e se preparava para decolar. Mas ele seria atingido antes que pudesse levantar o voo. O piloto dessa aeronave era o tenente-comandante Tashiro. Os japoneses perceberam que os americanos estavam se preparando para o desembarque e rapidamente enviaram uma mensagem para Mikawa, dizendo o seguinte: "Encontramos forças norte-americanas de invasão. A força inimiga é esmagadora e defenderemos nossas posições até a morte." Pouco depois, a estação de rádio seria destruída por um tiro de canhão. As comunicações foram cortadas. Os japoneses foram pegos de surpresa e começaram a fugir em direção à selva. A força invasora começou a desembarcar nas praias, e eles sabiam que não eram páreos para eles, e que seriam derrotados em pouco tempo. Então decidiram se entrincheirar em cavernas e planejavam causar o máximo de baixas aos americanos antes de sua derrota. E para piorar a situação, a ilha de Guadalcanal também seria atacada. Quando os primeiros bombardeiros investiram sobre a ilha, os japoneses, cerca de 1.400 trabalhadores e 600 combatentes, ficaram apavorados e fugiram, deixando tudo para trás, como suprimentos e equipamentos. Eles abandonaram a área do campo de pouso e se dirigiram para o oeste, a direção contrária de onde vinha o desembarque. Em Tulagi, os japoneses se defendiam ferozmente e lutavam até a morte. E apesar de estarem em muito menor número, eles conseguiram resistir bravamente contra os americanos e os impediram de conquistar a ilha no primeiro dia. Os americanos então se prepararam para passarem a noite ali, e os japoneses decidiram realizar um ataque noturno que tinha apenas um objetivo: causar o máximo de baixas aos americanos antes da tomada da ilha. Na noite do dia 7, os japoneses então saíram de suas tocas e investiram contra os americanos. Apesar de causarem muitas baixas ao inimigo, eles foram derrotados. Todo japonês que não caía continuava avançando e lutava até o fim. O ataque não terminou até que todos os japoneses tombassem. No dia seguinte, as tropas restantes foram cercadas pelos americanos, e em pouco tempo foram derrotados. Mais de 200 japoneses perderam as suas vidas. 40 deles conseguiram fugir para a ilha de Flórida e apenas 3 se renderam. Tulagi foi perdida. As ilhas gêmeas de Gamuto Tanabogo também seriam invadidas pelos Estados Unidos, e a batalha seguiu o mesmo ritmo de Tulagi, com os japoneses se entrincheirando em suas cavernas e lutando até a morte, tentando causar o máximo de dano ao inimigo antes de sua eventual derrota. A conquista dessas ilhas foi muito difícil, mas ela cairia em mãos americanas no dia seguinte. Cerca de 500 japoneses perderiam as suas vidas. Nos dois primeiros dias, as ilhas de Tulagi e Gamuto Tanabogo foram tomadas, e os Estados Unidos agora controlavam o campo de pouso que estava sendo construído em Guadalcanal. A negligência de que uma contraofensiva norte-americana era improvável custou muito caro. Na manhã do dia 7 de agosto, o almirante Mikawa recebeu uma mensagem de rádio dizendo que as ilhas de Tulagi e Guadalcanal haviam sido atacadas. Logo depois, as comunicações tinham sido cortadas. Após ouvir a mensagem, ele imediatamente começou a juntar homens e navios para um contra-ataque. Ele também solicitou um ataque aéreo contra os navios americanos em Guadalcanal, que ficaria a cargo das aeronaves que estavam em Rabaul. Já em Tóquio, a notícia do ataque americano não perturbou tanto os grandes líderes japoneses. O próprio chefe do Estado-Maior do Exército ficou surpreso ao saber que estava sendo construído um campo de pouso em Guadalcanal. Eles se perguntavam o que a marinha tinha na cabeça para construir uma pista de pouso em uma ilha tão inútil. Então eles começaram a discutir se ela era importante ou não, e quais eram os objetivos dos americanos com a invasão. Apesar das discussões, tanto o exército quanto a marinha concordavam em um ponto: os americanos tinham que ser expulsos antes que pudessem colocar o campo de pouso em funcionamento. E então começaram a planejar o contra-ataque para recuperarem o aeródromo. De acordo com as informações recebidas, havia cerca de 2.000 americanos na ilha,
e que o seu objetivo era de destruir o campo de aviação para depois se retirarem. Como vimos no episódio anterior, apenas em Guadalcanal, cerca de 11 mil Marines desembarcaram na ilha. O chefe do Estado-Maior da Marinha então ordenou à frota combinada que fosse dada prioridade máxima a Guadalcanal. Para ele, a ilha não era o principal objetivo, mas sim a frota inimiga, que estava em peso ali e poderia ser destruída em uma batalha decisiva. O almirante Mikawa já havia ordenado um ataque aéreo contra os navios inimigos, e agora teve a aprovação do almirante Nagano para realizar o seu ataque noturno contra os navios americanos. Ele também providenciou reforços para serem enviados até Guadalcanal. Enquanto a marinha buscava recuperar a vantagem naval perdida em Midway, o exército acreditava que essa operação era um estorvo e que poderia atrapalhar os seus planos em Port Moresby. Portanto, o general Hyakutake se recusava a enviar homens para Guadalcanal. Portanto, Mikawa teve que se contentar com apenas 519 homens da 5ª Força Especial de Desembarque Naval de Sasebo e da 81ª Unidade de Guarnição. Eles embarcaram no transporte Meiyomaru e rumaram em direção a Guadalcanal. Mikawa sabia que eram poucos homens, mas como acreditava que as forças americanas eram de apenas 2 mil homens, os resultados poderiam ser positivos. Os navios que Mikawa conseguiu reunir para realizar o ataque noturno contra os americanos consistiam em 5 cruzadores pesados, 2 cruzadores leves e 1 destroyer. A frota partiria na noite do dia 7 e tinha previsão de chegada para a madrugada do dia 9. Os americanos tinham feito a sua jogada ao tomarem as ilhas. Agora era a vez dos japoneses. A campanha de Guadalcanal estava apenas começando. Na manhã do dia 7 de agosto, em Rabaul, a 25ª Flotilha Aérea estava se preparando para mais uma missão diária contra a Nova Guiné. Desde que eles tinham se instalado ali, eles estavam empenhados nos bombardeios contra Port Moresby, onde estava localizada a maior parte da Força Aérea Aliada no Pacífico Sul. Quando os pilotos examinavam seu equipamento e terminavam os últimos preparativos para a decolagem, eles receberam uma ordem dizendo que a missão havia sido cancelada. Os pilotos imediatamente se alinharam para ouvirem as palavras de seu capitão, que disse o seguinte: às 5h20 da manhã de hoje, uma poderosa força anfíbia do inimigo iniciou uma invasão em Guadalcanal. Nossas primeiras informações indicam que os americanos estão lançando uma enorme quantidade de homens e materiais na ilha. Também realizaram ataques contra a ilha de Tulag. Assim que o comando tiver elaborado nossas novas rotas, partiremos imediatamente para Guadalcanal, a fim de atacar as forças do inimigo nas praias. Os pilotos se perguntavam onde ficava Guadalcanal, mas ninguém sabia responder. Na verdade, ninguém conhecia essa ilha. Eles correram para os mapas para procurá-la. Guadalcanal era um nome que não havia saído da boca de ninguém até então. Um mensageiro disse que eles haviam perdido contato com Tulag, e que as tropas ali provavelmente já teriam morrido. O tenente Sasai Junichi, um homem muito gentil e querido por seus pilotos, disse com uma voz triste: o meu cunhado estava destacado em Tulag. O seu cunhado era o tenente-comandante Tashiro. A sua morte seria confirmada mais tarde. Quando os pilotos mediram a distância entre Rabaul e Guadalcanal, era de aproximadamente 1000 quilômetros. Esta seria a missão de ataque mais longa a ser realizada na história. Eles teriam que voar cerca de 3 horas até Guadalcanal, e seus caças teriam apenas 10 minutos de autonomia sobre a ilha, para então retornarem. O comandante Nakajima sabia da dificuldade de realizar essa missão, e decidiu destinar apenas os seus melhores homens para o ataque. 26 bombardeiros G4M e 18 caças Zero seriam enviados para essa missão. Como ela deveria ser feita o mais rápido possível, eles não tiveram tempo de substituir as bombas por torpedos. Portanto, os bimotores teriam que realizar um bombardeio de nível contra os navios americanos, em alta altitude, uma estratégia pouco eficiente. Nakajima disse para seus pilotos que os caças inimigos estavam embarcados em porta-aviões, ou seja, eles enfrentariam aeronaves da marinha. Esta que seria uma novidade para os pilotos da 25ª Flotilha Aérea, que desde então haviam enfrentado apenas caças do exército. Seria um novo desafio para eles. As aeronaves então decolaram em direção a Guadalcanal. Quando eles se aproximaram da ilha depois de 3 horas de voo, foram recebidos por dezenas de Wildcat, que investiram sobre os bombardeiros. Eles praticamente ignoraram os Zeros, e atacaram com toda a força os frágeis bimotores japoneses. Muitos deles eram abatidos e caíam em chamas no mar, antes de alcançarem seus objetivos. Os bombardeiros que conseguiram lançar suas bombas apenas as viam caindo no mar, errando praticamente todas elas. Os únicos danos que causaram no ataque foi de apenas um destroyer levemente danificado. Depois de lançarem suas bombas, eles rumaram novamente para Rabaul. Os caças Zero tentavam de todas as formas abater os Wildcat,
mas eles estavam no limite de sua autonomia e lutando em total desvantagem. Nem mesmo os melhores pilotos conseguiam lidar com uma missão tão difícil. O ataque foi muito custoso e praticamente não causou danos aos americanos. 12 aeronaves japonesas seriam abatidas pelos Wildcat. Na tarde desse mesmo dia, 9 bombardeiros de mergulho AIT-D3A realizaram um ataque contra os navios americanos em Guadalcanal, mas não tiveram resultados. Depois disso, não houve mais ataques aéreos pelo resto do dia. Este ataque aéreo realizado no dia 7 de agosto foi apenas a primeira de muitas missões desesperadas que os pilotos em Rabaul executariam contra Guadalcanal. No dia seguinte, eles equiparam seus bombardeiros com torpedos e iniciaram um novo ataque. Mas novamente ele foi muito custoso, e os resultados muito inexpressivos, destruindo apenas o transporte e danificando um destroyer. Estes ataques podem ter sido pouco eficientes, mas fizeram com que Fletcher retirasse seus porta-aviões de Guadalcanal, com receio de novos ataques. A negligência de que uma contraofensiva norte-americana era improvável teve um preço muito alto. O contra-ataque aéreo falhou, mas o ataque naval noturno e os reforços de Mikawa ainda estavam por vir. Esta será a chance dos japoneses virarem o jogo. Se conseguirem expulsar os navios americanos de Guadalcanal, eles deixarão os Marines sozinhos na ilha e terão uma grande chance de retomarem o campo de pouso. No próximo episódio, falarei sobre o ataque noturno de Mikawa, evento que ficou conhecido como a Batalha da Ilha Savo. Se gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva para não perder os próximos episódios. Eu vou ficando por aqui e até a próxima!